Mãe de Marília Mendonça posta nova foto de Léo, filho de Marília Mendonça e Murilo Huff no ensaio com o pai. Ruth Moreira, desde a morte da filha, faz várias postagens do neto com o pai Murilo Huff em seu Instagram. Isso demonstra o quanto a mãe está com saudade da filha que faleceu no último dia 5 de novembro. Assim mostra que está bem unida com o pai do seu netinho Léo, que infelizmente perdeu sua mãe muito cedo, e precisa do amor de toda a sua família, para crescer em amor. O pequeno Leo acompanhou o pai Murilo Huff no ensaio e a vovó Ruth Moreira acabou postando em seu Instagram. Essa vai ter troco, um dia eu vou fazer levar, torce pra dar certo com ele. Quem é que não tem uma ex, que quando fala ex, vem ela na cabeça mesmo tendo outras seis? Que nunca passa vez, que nunca vai ser nunca e pra sempre ser talvez. Quem é que não tem uma ex? Sempre que sem o seu amor eu não renascerei, porque a saudade está quebrando o que resta da minha ilusão. Tenho a perder. Diz pra mim. Ruth Moreira, mãe de Marília Mendonça, ultimamente está postando muitos vídeos da filha em seu Instagram. A saudade está muito grande e apertando seu coração, e para matar a saudade rever vídeos da filha. E compartilha com seus seguidores e fãs essas lembranças deixadas da cantora.